Fala comigo, mais um dia aqui na Ciclo Auto, Soluções Automotivas, Uberaba, Minas Gerais. Vamos lá, aqui com um Cerato 2012-13, né? Um carro top demais, carro bacana. Qual que é o problema do carro, gente? Simplesmente aqui uma bieleta fazendo barulho na parte de suspensão. Tá aí, ó, né? Bieleta, a bucha, né? O parafuso se soltou. Então faz bastante barulho mesmo, gente. Então é isso aí, mais um trabalho aqui. Já montei, né? Já posicionei as duas bieletas, né? Só troca sempre o par, viu, gente? O ideal é sempre o par. Tá um pouco escuro. Vou ver se eu consigo iluminar aqui. A bieleta tá aí, novinha. Por que o par, Thiago? Gente, as duas trabalham, né? Trabalham juntas, né? O mesmo movimento que tem para um lado, tem para o outro também, o mesmo tempo de trabalho. Então o ideal é sempre trocar as duas. Tá bom, gente? Então é isso aí. Mais um trabalho concluído aqui na Ciclo Auto. Quem quiser agendar aí, né? Trazer o carro, a gente fazer uma avaliação aqui, traz para nós. A gente verifica suspensão, freio, né? Injeção eletrônica. Faz todo um trabalho bacana com responsabilidade. Tá bom, gente? Um abraço. Até o próximo trabalho aí.